acho que agora, com o disco, eu tô concluindo uma etapa da vida. E essa etapa aí, eu acho que realmente, não precisa bombar, não. Só dela tá no universo aí, rolando, com algumas pessoas escutando. Realmente, velho, pra mim, minha vida vai mudar mesmo, porque toda vez que eu lanço alguma coisa, muda um pouquinho.